Você sabia que agora é possível acionar a sua assistência 24 horas, segunda via de boletos, monitoramento, entre outros serviços, pelo WhatsApp? Basta mandar bom dia, boa tarde ou boa noite para o número 0800 887 0863. Em seguida, aguarde as opções. Escolha a opção desejada e pronto! Nosso atendente irá lhe atender. É muito mais prático e rápido. Você pode, por exemplo, enviar a sua localização exata de onde está e nossa prestadora de serviço lhe encontrará com mais facilidade. E aí, gostou? Não se esqueça de responder a nossa pesquisa de satisfação no final do atendimento. Aliança Truck, a melhor proteção para o seu caminhão.